Olha os prédios do centro, como que é, tudo estranho, né, mano? Parece que vai cair, tipo, premonição, ó, parece parada. Que a gente tá indo comprar um Arimônio. Uma arara rara. Mano, hoje é o dia que a gente vai conseguir essa maleta. Hoje é quinta-feira, 9h50 da manhã. Eu já consegui a placa-mãe, porque a placa-mãe é um modelo de placa-mãe complexo. E eu já fiz a encomenda dela e ela vem hoje, isso que é a vantagem. A Z270i da ASUS Strix chega hoje, a mini. Vai ser SSD M2, eu tenho certeza, pra economizar espaço, economizar energia. Ele chegou a falar pra mim que precisava que passasse na bagagem de mão do avião. Claro que lá dentro vai ter bateria, vai ter fio. Vou tentar mesmo assim manter dentro desse tamanho da bagagem de mão, porque aí varia muito do voo que ele vai pegar, se vão permitir ou não. Mas o tamanho dela é de 55 por 35 por 25. E eu tô olhando algumas lojas que vêm mala aqui em São Paulo, que trabalham com essas malas de alumínio. E eu vou lá daqui a pouco. Belmonte tá vindo pra cá, já vou trocar uma ideia com ele. A gente medir algumas coisas pra sair na rua e ver o que a gente acha. Monitor dá assim, né, mano? Cabe, ele deve caber, porque a questão é que a gente precisa pegar um monitor com fonte externa, porque eu vou converter 12 em 19 volts, que a maioria dos monitores trabalham em 19. É que a gente usa como base. Como base, é. Procurar um mais slim, né? Eu vi a parte interna, mano. Ela é um negócio que vai ser bem complexo pelo seguinte. Normalmente a gente trabalha com cabo flat. Só que o cabo flat ele é flexível. E precisa ser algo fixo ali. Porque alguma coisa com movimento ali vai acabar zoando. O que precisava era que a placa de vídeo tivesse encaixada na placa-mãe. E isso vai ocupar mais espaço. Então se a gente conseguir ter uma maleta que a parte do hardware tem 15 centímetros de altura, funciona bem. Fazer vamos isso, lá, né? Então fazer essa correria. Então, vamos lá no centro. Mano, a gente tá lascado. Vamos pra jornada aí. Vai o Belmonte lá agora, a gente vai lá pro centro, dá um rolê em São Paulo. São Paulo eu tenho certeza que a gente vai achar. São Paulo tem tudo, né, mano? O que não tem em São Paulo? Lá no centro tem tudo. No centro desse mundo tem tudo, velho. Qual é o roteiro de hoje pra... A gente vai primeiro na loja de maletas, uma delas ali no centro. E aí depois que a gente vê se a maleta tá dando certo, a gente vai numa outra empresa, só que o showroom só abre a uma. Então a gente tem que fazer um down 10 lá uma da tarde. Então a gente vai almoçar nesse meio tempo. E depois a gente vai passar em algumas empresas que a gente consiga uma alça, alguma coisa reforçada. Passar pra comprar alguns interruptores liga-desliga pra poder colocar na maleta. Eu preciso ter excesso de peças do que falta, pra eu conseguir pôr a mão na massa e ver o que eu consigo adiantar sem ter que voltar aqui pro centro da cidade. A placa-mãe já chegou, o Ju acabou de me ligar, falou que já chegou. O que eu tô mais preocupado de tudo, assim, é como eu vou prender a bateria, a placa de vídeo, entendeu? O problema é espaço pra isso tudo, mas vamos tentar. Já chegamos aqui na região da República, agora a gente vai dar uma volta. Essa daqui é a primeira empresa de mala que a gente vai, ela é aqui no prédio. Então, Rafa, vamos comigo nessa jornada, fica com essa GoPro, você vai acompanhar a gente nessa daí e vamos com a gente, vamos lá. Mano, no décimo, olha os prédios do centro, como que é, tudo estranho, né, mano? Parece que vai cair, tipo, premonição, parece uma parada. Que a gente tá indo comprar um animal em extinção. Uma arara rara. Uma arara rara. Mas não, é só uma maleta. Quer fazer um bagulho, é um negócio meio louco, mano. Você vê que ela é bem resistente, só que eu acho que de alumínio não tem. Tá.
Vê se a gente acha de alumínio, alguma coisa assim. Se não, vocês podem ir numa casa de ferramentas. Geralmente eles devem ter. Eles devem ter. Aquelas malas de colocar ferramentas, bagulho. A gente vai dar uma passada também pra ver se acha. Tá bom. Show? É nóis, mano. Valeu e obrigado. Vamos continuar acompanhando lá. Valeu, obrigado. Na hora que conheceu mais um cara aqui, ó. Que horas são agora? Agora são... Meio-dia, 10 para meio-dia. 10 para meio-dia, vamos almoçar, né, mano? Para continuar, porque senão ninguém fica em pé sem comer, né, não? Aí, mano, deixa a gente comer, mano. Agora são... 1 da tarde, 1 da tarde, a gente precisa ser rápido porque a gente precisa ir pro showroom que encerra as 3 das maletas Maligan, que é longe daqui. Então vamos ver nesse telefone. Eu já peguei alguns botões do estilo push button, como esse daqui, pra usar de liga desliga. Peguei alguns interruptores de switch, pra identificar fechamento da mala, por exemplo. Alguns interruptores liga desliga padrão, um relé de 20 amperes, um grande e um pequeno, alguns relés de 10 amperes. Eu peguei até um de 40 amperes, acho que é meio real eu usar esse, mas eu peguei também. Peguei bastante switch seletor, pra mim realmente não ter que voltar aqui. E falta ainda algumas coisas, como os warnings, fios e tal, mas tô acabando. Qual que é o seu nível de preocupação? A ideia era a gente resolver tudo hoje, né? Mas tá terminando de resolver agora os componentes eletrônicos. Agora toda a estrutura externa vai ficar pra amanhã, né? Tem bastante coisa pra resolver. Se a gente conseguir resolver tudo até amanhã e semana que vem, só mão na massa, aí o nível de preocupação cresceu um pouquinho. Conseguimos pegar os componentes eletrônicos. Agora a gente vai para Interlagos, do outro lado da cidade. Eu e o Belmonte nem acredita porque a gente não tinha visto antes no GPS. Mas longe. Interlagos dá para dormir por 1 hora aqui no carro. Então, lá fecha às 3h30, a gente vai chegar lá por volta de 2h40. Mas vai dar tempo. Vai dar tempo, tenho fé, né? Não, Rafa? Você tá com fé? Vamos ver. Se a gente matar isso hoje, vai dar certo esse projeto. Vamos ver. Tudo atrás de uma maleta. Essa parece muito a do projeto. Parece bastante, né? Ela tem mais ou menos 15 aí. Mais fundo aqui, isso tem ou não? Não. Não, tá. Bom, Rafa, agora eu tô feliz, hein, mano? Compramos um maletão, conseguimos uma maleta. Esse é o maletão do Rafa. Esse é o maletão do Rafa, que tem um cachorro ali aqui, que ele é a proteção do lugar. Esse é o maletão do rato, vamos usar ele agora pro projeto. A gente tinha 3 opções lá de maleta, mas essa foi a que mais atendeu. Que atende melhor. Até peguei uma espuma também caso eu precise. Hoje o dia acabou, hoje são 5 horas, já era, não tem mais o que fazer. Mas a gente agora tem 6 dias para trabalhar nesse projeto. Pelo menos a maleta e o circuito eletrônico a gente tem. Tá na mão. Agora falta montar, que esse sim é o trabalhoso. Mas vamos indo aí, vai.